Boa noite, pessoal. Quem tá chegando, bora compartilhar essa live, mandar muito coração nessa tela, que já já começamos. Quantas pessoas já tem, Rayane? 30. 30 já? Boa noite, sejam todos bem-vindos a mais uma noite aqui, né? Fico muito, muito feliz de estar aqui novamente com vocês. Vocês que chegaram primeiro, compartilhem essa aula para mais pessoas poder vir aprender com a gente, né? Compartilha, manda muito coraçãozinho nessa tela para eu saber se vocês estão gostando dessa aula de hoje. E hoje vamos aprender uma decoração lindíssima, uma técnica maravilhosa, um bolo temático, infantil. Então vai ser um bolo maravilhoso. Vocês ficam grudadinhos até o final, porque a live não ficará salva, tá bom? Estamos combinados, todo mundo vai compartilhar, mandar coração. As alunas que estiver chegando, enche essa tela de abelhinha. Quero ver minha colmeia, tudo mandando abelhinha aí, viu? Bora, bora! Hoje eu tô animada. Estão falando alguma coisa, Rayane? Fabiana Maria, boa noite, mandou abelhinha. Boa noite, minha xará, minha aluna. Raquel Confeitaria, boa noite. Boa noite, minha linda. Manda abelhinha na tela, viu, Raquel? Jaqueline, boa noite. Rosângela, boa noite, Fabi. Elenir, boa noite. Boa noite, minhas lindas. Sejam bem-vindas. Jaqueline, Elô, mandou abelhinha. Que bom. Lacker Cake, boa noite. Vanusa, Suzele, Viviane, Andressa. Que bom, tem tanto de gente, hein, Rayane? Manda coração aí pra mim, tá, gente? Ah, gente, eu quero agradecer, não sei quem falou na última live de quinta-feira, que eu pedi recomendações de um remedinho para formiga. Aquelas formiguinhas doceiras, pequenininha, tinha tomado conta do meu ateliê. Eu olhava com minhas mesas branquinhas, eu vi um monte de formiguinha passando, me dava uma tristeza que só. Podia estar limpinho, que as formiguinhas estavam passeando. E eu não sabia de um remédio que eu poderia bater, né? Que não fosse assim, tanto que você fizesse mal pra saúde e tal. Aí, uma seguidora indicou eu comprar o Formiquel. Gente, é maravilhoso pra formiga. Eu fui no supermercado fazer compra, encontrei no supermercado, trouxe. E cheguei aqui, coloquei aqui nas minhas bancadas, um pinguinho em cada lugar onde eu vi que elas passavam. Gente, você acredita que no outro dia não tinha nenhuma formiga mais pra contar a história? Nossa, eu achei o máximo. Eu achei o máximo. Então, eu quero agradecer essa seguidora que me indicou esse santo remédio. Maurina, boa noite. Cláudia, boa noite de Goiânia. Olha, que legal, pertinho. Sandra, boa noite. Jaqueline, boa noite, abelha rainha. Boa noite, minha linda, minha colmeia linda. Leia Cakes, oi, boa noite. Boa noite, Leia Cakes, seja bem-vinda. Gente, quem não compartilhou, compartilha pra mim agora no início pra chegar mais gente pra estar aprendendo essa técnica maravilhosa que eu vou ensinar aqui hoje. Vai ter técnica de stencil, né? Eu sei que tem muitas pessoas que ainda não sabem trabalhar com stencil, ou eu sei que tem muitas pessoas que também já têm dúvidas, né? Então, vou mostrar bem de pertinho pra vocês aprenderem. Então, compartilha pra mais pessoas poder vir aprender. Ana Miriam, boa noite, de Fortaleza, Ceará. Que legal! Gente, de onde vocês estão? Me fala aí, todo mundo. Eu quero saber, para saber em quais cidades a gente está atingindo aqui essa live de hoje. Cícia Alia, boa noite, sou de Porto de Galinhas, amo seus trabalhos. Que legal, Porto de Galinhas. Pati, boa noite, Ana Lúcia, Gorete. Boa noite, sejam todas bem-vindas.
Doces, Boca Nervosa, Piauí, Terezinha, eu falo. Olha! Jaqueline compartilhando. Obrigada, Jaque! Doces, Boca Nervosa, qual remédio, professora? Ó, vou pegar pra mostrar pra vocês. Ai, meu Deus, onde eu coloquei? Eu acho que foi aqui. Vou pegar, só um minutinho, conversa com eles aí, filho, quando a mãe pega aqui. Gente, bora mandar coração nessa tela, hein? Isso aí. Ó, gente, esse remédio aqui. Gente, pensa que remédio maravilhoso pra aquelas formiguinhas doceiras, aquelas bem pequenininhas. Quem quiser tirar print, pode tirar print. Gente, eu não gastei nada, só um pinguinho acabou com todas as formigas. E, será que tiraram o print, Magalhães? Tirou, né? Gente, ó, vem assim, ó, uma seringa, tá? É um gelzinho transparente, você coloca aonde as formiguinhas passam, aonde você vê que elas passam, que faz trieirinho. O que acontece? Elas pegam e levam lá pra dentro da colmeia delas. Aí, mata todas. Gente, achei muito interessante. Eu falei isso nos meus stories. E uma seguidora falou assim: ainda bem que era as formiguinhas que matou todas aí na colmeia. Imagina se fossem suas abelhinhas. Eu falei, misericórdia, nem fala isso. Ainda bem que foi as formiguinhas. Ana Lia, boa noite, Fábio. Boa noite, seja bem-vinda. Rosângela, de São Miguel do Araguai. Que legal, hein, Rayane, olha. Gorete, Juazeiro do Norte. Olha. Doce Encanto, interior da Bahia, Governador Mangabeira. Olha, gente, todos os lugares, hein, Rayane. Dalete, Limeira, São Paulo. São Paulo, ó, o ano que vem eu vou em São Paulo. Se Deus quiser, eu não conheço São Paulo, tá, gente? Quero conhecer o ano que vem, se Deus permitir. Ana Lúcia, tá pago, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Ai, sejam todas bem-vindas, gente, fico feliz, tá? Aldenice, boa noite, Bom Jesus da Lapa, Bahia. Bahia, que legal. De onde mais tem gente aqui nessa aula de hoje? Fala aí, pode ir falando. Que a gente já vai começar com a aula, tá? Jordana, boa noite, Fabi. Elivânia, boa noite. Boa noite, sejam bem-vindas. Denise, queria te conhecer. Aqui mora em São Paulo? Será? Não é. Ó, oh, então, se for que mora em São Paulo, eu pretendo o ano que vem ir pra São Paulo. Vamos ver se vai dar certo. Tomara que dê, né, gente? Confeitando com a Lu, Tapago, Ilhéus, Bahia. Olha que legal. Bahia. Elivânia, vem pra Vitória, Espírito Santo. Olha, eu vou, hein? Vocês não me chamam, não, que eu vou. Quem sabe daqui uns tempos eu não resolvo dar curso presencial e vou viajar esse Brasil inteiro, que sal o mundo, hein? Então vocês não me atiçam, não. Já que adoro assistir você, aprendo muito. Que bom, e hoje você vai aprender muito nessa aula de hoje, porque tem uma técnica de stencil, vai ser um bolo cheio de técnica aqui, tá bom? E lembrando que não ficará salva a aula, então vocês fiquem coladinho comigo. Adriana, da Tailândia, Belém. Olha, de todos os lugares, hein, Rayane, aqui hoje. Jordana, Sergipe. Olha. Jaque, Fortaleza. Silbolos, Campo Limpo, Paulista. Laker, eu sou de Betim, Minas Gerais. Olha. Olha, que boa noite. Nova Russas, Ceará. Olha. Doce Mundo Azul, Santana do Paraíso, Minas Gerais. Olha, tem gente de todos os lugares hoje. Manuela, Esplanada, Bahia. Fabiana Maria, BH, Minas Gerais. BH, que legal. Denise, Rio de Janeiro. Drean Cake. Olha, Rio, eu quero conhecer também, viu, gente? Eu não conheço Rio de Janeiro ainda. Na verdade, eu conheço poucas cidades, tá, gente? Eu sou muito simples, muito humilde, então assim, eu não conheço muitas cidades ainda. Mas se Deus quiser, se Deus me permitir, eu tenho sonhos de conhecer muitas cidades. Rio de Janeiro, São Paulo, tudo aí.
Doces da Josi, adoro suas aulas, você é maravilhosa, sou de Manaus. Manaus, que legal! Elô, eu sou de Paraná. Olha! Suzele, sou de Itapetininga, São Paulo. Que legal! Ana Doce, sou de Rosário, Maranhão. Olha! Que delícias, Belo Horizonte. Que legal, Belo Horizonte. Já duas de Belo Horizonte, hein? Ana Doce, vem pra Maranhão, São Luís. Maranhão, ó, quem sabe um dia eu vou, né? Quem sabe? Lacker Cake, vocês são de onde? Olha, eu sou de Catalão, Goiás, pra quem ainda não sabe. Vocês estão se apresentando aí e tem gente que nem sabe de onde eu sou. Eu sou de Catalão, Goiás, tá, gente? É uma cidade, assim, pequena, não é uma cidade grande. Falou todo mundo já, Rayane? Uhum. Falou? Gente, então vamos começar aqui a aula. Quem não compartilhou, bora compartilhar enquanto há tempo, tá? Pra chegar mais gente bem no início. E manda coração, as alunas manda belinha. Pode começar? Tem um monte de gente aqui falando nos lugares, mas tanta gente não vai dar pra ler todo mundo, não. Sério? Ah, mas fico muito feliz, gente, que todos vocês estão aqui comigo. Sejam todos bem-vindas, tá bom? Ó, aqui, gente, eu vou começar aqui mexendo esse chantininho, tá? Pra quem não sabe, eu uso chantilly Amélia, Mix ou Supreme pra cobertura. Só uso esse chantilly pra cobertura. É, eu gosto mais do Supreme, porque ela é bem melhor. Só porque eu não encontro com facilidade aqui na minha cidade. Então, eu uso mais o Mix, Amélia Mix, tá? E eu gosto de deixar o meu chantininho descansar em temperatura ambiente aproximadamente 20, 30, 40 minutos descansando para mim poder mexer com ele. Isso ajuda por quê? Porque aí eu não preciso fazer hidratação para fazer bolo espatulado. Aí eu só mexo bastante e coloco no bolo espatulo, tá? E lembrando também que a técnica do descanso, ela ajuda para não ter rachadura no chantilly, porque às vezes muitas de vocês decoram o bolo, coloca na geladeira e ele fica muitas horas exposto ao frio da geladeira, isso acontece que às vezes pode ser que dê rachadura. E quando você deixa descansar o chantilly em temperatura ambiente, isso evita bastante, tá bom? Então é só dica boa que vocês aprendem aqui comigo, gente. Aqui, ó, o que eu falo pra vocês em lives é conteúdo de curso, tá, gente? Eu só falo coisas pra vocês verdadeiras, coisas que eu tô ajudando vocês, porque eu sei que muitas vezes sofrem, né? Que tá começando a confeitaria e que passa por muitas dificuldades. Gente, quem tá chegando, bora compartilhar essa live. Manda muito coração nessa tela. Apoliane, vai ter curso seu? Apoliane? Então, boa pergunta. Ó, gente, pra quem não sabe, em maio agora eu vou abrir uma turma pro meu curso completo Escola do Som de Bolo, tá? Vai um curso completo. E só porque eu não sei data ainda. Eu mais a minha equipe tá resolvendo a data certinho que vai ser. Mas vai ser em maio, tá? Nesse mês que vai entrar agora, né? Então, quem tiver interesse, fique esperto, fica olhando aqui no meu Instagram para vocês não ficar de fora, tá bom? Aqui eu mexo bastante para ele hidratar sozinho. Tem que mexer bastante. Gente, quem ainda não é inscrito no canal do YouTube, corre lá e se inscreve. As duas últimas lives que não ficaram salvas já estão lá no YouTube, viu? Isso mesmo, Rayane. Boa, lembra eles aí. E provavelmente essa também vai pra lá, então você já se inscreve lá. Isso mesmo. Ó, esse bolo eu não vou fazer fundo, porque ele vai ser um bolo todo colorido. Bem colorido, por sinal, mas eu não vou fazer fundo no chantilly, tá bom? Vai ser branco aqui. Olha, que Fábio, o chantilly Supreme serve pra fazer mousse?
Ó, sim, serve sim. Mas você tem que se atentar bastante. Você tem que saber bater o abelha suprema até um ponto bem firmão para você fazer seus mousses perfeitos, tá? Tem que tomar muito cuidado com isso. E dependendo de alguns tipos de mousses, eu não sei se você é meu aluno, não tô recordada, mas dependendo de alguns tipos de mousse, você tem que colocar leite ninho para bater junto, tá? Tipo, 3 colheres de leite ninho para cada 500 ml. E bate até ficar o ponto bem firme. Mas aí também isso só vale para alguns mousses, não é para todos não, que tem que pôr leite ninho. Aí se você for meu aluno, me chama na plataforma da Hotmart, que eu te ensino perfeitamente. Filha, aumenta lá aí. Ó, para quem chegou depois, esse é um bolo temático, um bolo com técnica de estêncil. Inclusive, uma seguidora me pediu para fazer um bolo com estêncil. E muitos já vinham me pedindo também. Tinha muito tempo que eu não fazia. Aí, por isso que hoje eu trouxe para vocês essa técnica. Doceria Borboleta, sofri muito com o bolo antes de conhecer as lives da Fábio. Hoje não sofro mais. Olha que bom, gente. Eu fico tão feliz em saber que eu posso estar ajudando as pessoas. Eu fico muito feliz mesmo. Isso para mim é muito bom escutar, tá bom? Se quando eu comecei na confeitaria tivesse tanto conteúdo de valor igual os meus, disponíveis assim gratuito, a minha vida também teria sido diferente, né? Porque, gente, eu sofri muito para chegar onde eu cheguei, muito, muito mesmo. Porque não tinha esse tanto de conteúdo disponível gratuito. Ó, aqui tá pronto. Mostra pra eles, Rayane. Ó, eu mexi bastante e ele já ficou numa consistência boa pro espatulado. Pro espatulado, eu gosto de uma textura um pouco cremosa, mas não tão mole, tá? Não fica muito mole, mas é uma textura gostosa. Você mexe com a espátula e sente que tá macio, tá vendo? Ó. Bem firme também, ó. Não cai da colher. Então vamos começar a passar o chantilly no bolo? Ó, pra quem não sabe, eu uso esse tipo de saco aqui, ó. Ele é 20 por 30 e espessura 0,10. Eu compro por quilo nas lojas de confeitaria ou que vende produtos descartáveis, tá bom? Tem gente que conhece por saco de polipropileno. Elô, eu perguntei no story essa semana sobre stencil. Hoje tem aula, amei, eu sou sua abelhinha. Sim, teve muitas pessoas que pediu. Por isso que eu trouxe. Eu já fiz muito boa distância aqui no Instagram Live, viu, gente? Então, porque não fica salva. Por isso que vocês não viram quem perdeu, né, no dia. Mas eu já fiz muito boa com extenso. No YouTube tem, gente, várias lives, salas de stencil, bolo aveludado, É isso bolo mesmo, glow né? cake, cachepô vazado, bolo de tela. Lá tem muito, muito conteúdo, gente. Se vocês forem lá, vocês não vão se arrepender. Mesmo. Ó, agora eu vou trazer esse bolo pra perto aqui de mim. E vocês vão mandando coração aí, por favor. Ó, essa parte tem que ser sentada, tá? Pra quem não sabe, essa parte tem que ser sentada. E aqui eu sempre começo aqui na parte de trás do bolo. Eu faço uma forte pressão pro chantilly grudar no bolo. Sheila, boa noite, Fábio. Cheguei. Boa noite, minha belinha. Seja bem-vinda. Sheila, compartilha essa aula para nós, para chegar mais gente. Olha, se cada um de vocês compartilhar, pelo menos com uma ou duas pessoas, que é tão pouquinho. Daqui a pouco vai ter muita gente nessa live e vocês vão estar ajudando também outras pessoas. Olha que bacana, não é legal poder ajudar o próximo? Eu fico muito feliz quando eu ajudo vocês, né? Quando eu recebo uma mensagem, falo,
falando, igual a colega falou aí, que depois que ela me conhecer, acompanha as minhas lives, a vida dela mudou muito. Então, assim, eu fico muito feliz. Ó, aqui, a gente faz a mesma pressão da força da mão, tô engasgando aqui, e coloca uma camadinha bem grudadinha na outra, pra evitar buraquinhos, pra não entrar ar aqui no bolo. Fabiana Maria, meu bolo de 2 andares no sábado resistiu 1 hora de viagem no calor e uma estrada cheia de buracos. Olha que legal. Gente, a Fabiana, ela é minha aluna. Ela fez um bolo de andar e o bolo andou no sol, diz ela. Olha aí que bênção. Gente, mas assim, as massas, os recheios do curso, né? É a maneira que eu ensino vocês a estruturar o bolo, é tudo muito bem ensinado. Então, assim, não tem como dar errado, né? Se vocês fazerem certinho, é só sucesso pra vocês. Fabiana, a massa, pão de ló e os recheios são muito estruturados. O bolo chegou intacto. Sim, olha o que eu tô acabando de dizer, é isso mesmo. Até a pão de ló, que muitos julgam uma massa sem estrutura, a minha é mega estruturada. E foi feito com pão de ló, né, Fabiana? Esse bolo de andar que você falou. Que legal, nossa, eu fico tão feliz de ver minhas alunas fazendo os bolos de andar. Tem umas que estão fazendo os bolos mais lindos, de 3 andares. Nossa, eu acho lindo ver a evolução delas. Ó, esse bolo tem 15 por 17, 18 mais ou menos. Não sei se ela tá à altura dele, não. Mas ele é bem alto. Falando em bolo bem alto, gente, eu gravo uma atualização de bolo à altura dupla, mega alto pra vocês, tá? Minhas alunas, pelos próximos dias, vai entrar no curso com uma atualização pra vocês. O bolo mediu 26 centímetros de altura. É um bolo mega alto. E também tá entrando muitas atualizações aí pras alunas, viu, gente? Quem é aluna aí que não foi na plataforma esses dias, dá uma olhadinha no curso, vai lá e veja as atualizações, porque entrou muitos recheios, massas, tá bom? Massas maravilhosas que eu tô gravando pra vocês, recheios, nossa, perfeitos recheios. Jaqueline, é mesmo, pão de ló da Fábia, maravilhoso e gostoso. Gostoso mesmo. Bolos da Sandra, boa noite. Leoísma, boa noite. Vanusa, boa noite, Fabiana. Boa noite, gente. Sejam bem-vindas. JD Rose Cake, boa noite. Feira de Santana, Bahia. Que legal. Boa noite a todas. Sejam bem-vindas. Elineide, qual é o tema, Fábio? Gente, o tema é surpresa, é um bolo temático, tá? Infantil, de mulher, feminino, de menina, né? Aí depois, com o passar da decoração aqui, vocês vão descobrindo o tema. Silmara, boa noite. Boa noite. Doce Sonho Rei, Lelô, Maria Aparecida, Bolos da Josi, Madonna Belinha. Que bom, minha colmeia tá aqui, que legal, fico feliz. Gente, vai lá também no grupo e avisa pras outras abelhinhas que eu estou ao vivo. Pelas vêm também. Silmara, cheguei agora, estava recheando um bolo agora. Ah, que legal. Eu entendo também que às vezes não vem todas as abelhinhas, por quê? Porque eu sei que elas estão trabalhando, né, fabricando seus bolos, suas delícias. E é isso que eu quero para todas as minhas abelhinhas, muito serviço. Quero encher elas de serviço. Olha que, Fábio, estou louca para virar sua abelhinha, esperando você abrir o curso novamente. Que bom, nossa, fico muito feliz, será um prazer ter você como aluna. E maio, tá chegando, calma que tá pertinho. Tá aí, né, gente, maio já vem, já entrando, já estamos quase entrando no mês de maio.
Layer cakes, meu bolo não aguentou 20 minutos de viagem, fiquei muito triste, eu mesma levei de Uber bem devagar. Nossa, mas você não é minha aluna não, né? Como que ela chama? Eu acho que não é não. Layer cakes. É, eu também acho que não é não, né, Léa? Porque meus alunos nunca tiveram esse tipo de problema. Eu acho que não é não. Né, não? Então, a próxima turma você entra pra minha turma aí, ó, porque você não vai ter mais esse tipo de problema. De jeito nenhum. Cheira, Fábio, você viu o meu bolo que eu fiz? Sabe, ficou. Como ficou lindo? Tá, chega, seus trabalhos tá muito lindo, você tá evoluindo muito bem, eu fico muito feliz de ver a sua dedicação, tá bom? Continue assim, sendo muito dedicada, fazendo com amor, com carinho, que eu tenho certeza que você vai chegar onde você quiser, tá bom? Tá lindo seus trabalhos. De todas, fico muito feliz, cada evolução de cada uma é diferente e eu fico muito feliz por cada conquista das minhas alunas. Aqui eu tô repondo aonde eu vi que tá, porque tem mais buraco, que tá mais fundo. Aqui eu tô nivelando o bolo. A gente tem que fazer esse processo, por quê? Porque se eu ficar girando a espátula, tentando nivelar, só arrancando o chantilly, eu vou arrancar muito chantilly e vai fazer falta depois, vai ficar pouco chantilly no bolo. Então eu não posso fazer isso. Então eu tenho que nivelar, colocando chantilly até ficar nivelado. Não posso ficar arrancando chantilly daqui não. Porque tem cliente que fala assim também, ó, gente. Ah, coloca pouquinho chantilly no bolo. Quando eu era uma iniciante, não tinha instruções, não tinha informação, até que eu tentava agradar o cliente, porque eu não sabia de nada, né? Aí tentava colocar menos chantilly no bolo e tal, mas depois, né, que eu fui aprendendo, tendo instrução, orientações melhores, eu aprendi que a gente não pode pôr pouco chantilly no bolo. Tem a quantidade certa. Claro que não vamos encher o bolo de chantilly, né, gente? Tem a quantidade certa. A quantidade certa é o bico 1M. 1M, olha aí. O bico 1A da Wilton, tá? Você usa o bico 1A para passar o chantilly no bolo, que vai ficar a quantidade certa de chantilly no bolo. Agora, eu vou começar com essa espatulizadora da Angel Doce Sonho. Encosta ela no bolo, ângulo de 45 graus, giro a bailarina, prendo o braço na cintura e olho para a espátula para ver aonde ela pega, aonde ela não pega. Já vi que preciso repor mais chantilly. Tá vendo como que é? Tem que fazer dessa forma. Se necessário, tem que repor sim. Ó, vou pegar com espátula novamente. Silmara, fiz um bolo esse final de semana e ficou fora da geladeira e não derreteu o chantininho. Não derrete o meu chantilinho, né, Silmara? De jeito nenhum. Nocimari, Fábio, fiz um bolo de dois andares para casa, levamos para a roça, achei que ia quebrar no caminho, o bolo nem mexeu, chegou excelente. Olha que legal. Nossa, fico muito feliz. E saber que vocês agora têm essa segurança toda, né, para trabalhar. É tão bom a gente ter segurança, não ter medo de decorar um bolo, ficar com medo da cliente levar e esse bolo desmontar no meio do caminho. Eu sei que não tem coisa mais triste do que isso, né? Gente, tem coisa melhor que fazer bolo temático infantil? Eu amo. Cheira, Fábio, aquele bolo que fiz no sábado ficou lindo demais, você viu? Olha, Sheila, eu não tô lembrando exatamente qual que você fez no sábado, mas eu tô acompanhando o seu trabalho e todos estão ficando lindo, tá bom? Todos, você tá evoluindo. Cada bolo que você faz, tá evoluindo mais. É visível a sua dedicação. Novamente.
lentamente com a alisadora, olhando para a espátula. Para ver onde ela peca. Leia falou que era aluna. Hã? A Leia falou que é aluna. Falou, acho que pesei demais com frutas em cima. Ó, Leia, com certeza você não tá seguindo as minhas orientações, né? Eu sou muito séria e muito, tipo assim, se eu tenho que falar, eu falo. Com certeza você não tá seguindo as minhas orientações, porque se você tá seguindo e aconteceu isso, não tá batendo algo, né? Então você me chama lá na plataforma da Hotmart, fala o que aconteceu pra eu poder te ajudar, tá bom? Porque as minhas alunas, isso é a primeira vez que eu ouvi falar, tá? Gente, tem que seguir a risca tudo que eu ensino. Eu sei que tem gente teimosa, eu sei que tem aluna que teima, que faz errado, que não faz do jeito que a gente ensina e depois ainda nem sabe aonde que errou. Eu sei que tem gente assim. Então, eu sempre bato na tecla, né? Nas aulas do curso eu falo, tem que fazer igual eu ensino. Se não fazer igual, não adianta, gente. Dá errado. Aqui eu tô quebrando as quinas pra me passar novamente a alisadora. Tem um pra entregar na sexta e tô com medo. Medo de quê? Quem, a Leia? Uhum. Medo de quê, Leia? Me chama lá na plataforma, tá bom? Que eu vou te ajudar. Gente, tem algumas alunas que me chamam no direct aqui no Instagram e eu não consigo responder todo mundo que me chama no direct. Até porque, então, eu não sei... O que aconteceu? O que aconteceu, Luar, minha filha, barulho aí? Não sei, não. Gente, até porque, então, eu não sei de cor de todas as minhas alunas. Então, tem vez que me chama, eu nem sei se é aluna, se não é aluna, aí eu não respondo, porque eu não dou conta de responder a todo mundo que me chama direct, porque é muita gente que me chama. Se eu soubesse de cor todas as alunas, eu iria responder sim as minhas alunas no direct. Mas como eu não sei todas, então assim, por isso que eu não respondo. Então me chama na plataforma da Hotmart. Combinadas? Apoliana, o curso vai sair antes do dia de maio? Vai sair em maio, no mês de maio. Provavelmente vai ser de meados de maio para final de maio, porque no começo não vai ser não, isso aí eu já sei. Tá bom? Então quem tiver interesse, guarda o cartão de crédito, porque vai ser em maio. Do dia 20 de maio, vai sair antes do dia 20? Olha, eu acho que não vai ser antes do dia 20, não. Vai ser por aí, meados de maio até o final de maio. Eu creio que vai ser entre dia 20, 20 e poucos, mas eu não sei se é isso ainda, tá, gente? Como eu disse no início, eu não acertei a data certa ainda. A gente tá resolvendo isso ainda. Gente, quem tá chegando aí, bora compartilhar essa live. Manda muito coração nessa tela. Vocês enchem essa tela de coração. Isso mesmo. Ó, aqui eu tô quinando o bolo. Tô usando essa espátula pequena, tá bom? Tem que ser espátula pequena. Daiane, boa noite, professora Fábio. Cheguei atrasada, mas muito feliz em estar com você hoje nessa aula. Boa noite, minha aluna linda. Gente, a Daiane também é outra aluna que eu tô tendo muito orgulho dela. Ela é muito dedicada, ela tá evoluindo muito e eu tô tão feliz por você, tá, Daiane? Por todas as minhas alunas eu fico feliz, por cada conquista delas eu fico feliz, né? Aqui eu tô quinando, mas assim, eu nem vou caprichar tanto nessas quinas, não, porque eu vou fazer um detalhe aqui que vai meio que tampar aqui essa parte de cima. A mão muito leve, concentração para fazer quina. E sempre limpando, é muito importante limpar.
Todos ativados os comentários. Rayane. Ativei agora. Ativou, porque eu tô caladinha aqui. Daqui a pouco eu acho que eu vou só assim aqui. Gente, cadê as alunas pra mandar a abelhinha aí na tela? Que eu não tô vendo uma abelhinha aí na tela. Sério, Rayane? Não tem abelhinha? Meirelles, oi, boa noite, linda. Boa noite, minha linda. Seja bem-vinda. Heleneide, vai ficar salva essa live? Meu celular está descarregando. Gente, não fica salva as lives aqui no Instagram. Algumas vai pro canal do YouTube, tá? Então essa talvez vá. Então depois você vai lá no meu canal do YouTube e assiste, tá? Pronto. Marta, boa noite, Fábio maravilhosa. Boa noite, como ela chama? Marta. Boa noite, Marta maravilhosa. Daiane é a melhor professora do mundo. Ai, que bom. Fico muito feliz com esse carinho da Daiane. Taineira. Taine. Você é maravilhosa, Fabi. Obrigada. Vocês que são as maravilhosas da minha vida. Chefe Glaucia, manda um oi pra minha filha Isadora Isabela. Isadora Isabela. Um beijo para Isadora e Isabela. Sejam bem-vindas. Manda muito coração até elas, vocês duas, tá? Paulinha, eu e meu marido paramos confeitaria no ano passado por conta da pandemia. Alguma dica para voltarmos? Gente, mas por que que vocês falam? Porque, gente, a pandemia, ela não afetou a confeitaria nesse nível de fechar, não. Por quê? Eu falo por experiência própria aqui. Quando começou a pandemia, bem no início, eu assustei, confesso. Todo mundo assustou, né, gente? Foi só eu, não. Eu pensei assim, nossa, agora não tem mais bolo, não vou fazer mais bolo. O que que eu vou fazer agora, né? Mas nada disso aconteceu. Os bolos continuaram, só diminuiu os tamanhos do bolo, mas bolo tinha todo dia para fazer, graças a Deus. E a maioria das confeiteiras que eu conheço também aconteceu a mesma coisa. Arlene, os seus bolos são lindos. Então, concluindo, a dica para recomeçar é, gente, nunca fique com medo, não, sempre é tempo para recomeçar. Não fica com medo, pensando que você não vai conseguir, porque você vai conseguir sim. Tudo que você coloca na mente, que quer fazer e vai atrás, você consegue sim, entendeu? Então começa de novo, começa do começo, começa do zero, não precisa ter vergonha de ninguém, ninguém vai pagar suas contas, entendeu? Então vai com a cara e com a coragem, começa, porque a confeitaria não pode ficar de lado na sua vida, não. Você já teve ela uma vez, né? É, a confeitaria é maravilhosa, você consegue ganhar muito bem com confeitaria, né? Você consegue sustentar sua casa tranquilamente, ter uma vida muito boa através da confeitaria. Então a dica é essa, comece, recomece, quantas vezes for preciso. Se você fechou, começa de novo. Marta, estou amando as aulas, você é a professora top das... Top, tudo muito bem explicado, deixei minhas dúvidas na plataforma. Ai, que bom, fico feliz, tá, que você tá gostando. Tô entrando muita aula de atualização, tá, gente? E essas aulas de atualização que tá entrando, eu tô explicando muito bem explicado pra vocês, muito, muito mesmo. Então, vocês não percam as aulas de atualização. Ó, agora, deixa eu pegar minha bombinha.
Paulinha, os bolos diminuíram bastante, aí não tava dando certo. Entendi. Meireles, graças a Deus foi a época que mais vendi na pandemia. Eu trabalho sozinha. Então, a maioria das confeiteiras, gente, graças a Deus, se damos muito bem na pandemia, né? Mas infelizmente teve caso igual da colega aí que fechou o trabalho, né? Mas recomece, não tenha medo, recomece com a cara e com a coragem, tá? Com o que você tem, do jeito que você tá, trabalhe, se dedique. Porque quando você trabalha e se dedique, não tem quem te atrapalhe, não. Você vai conseguir, tá bom? Ó, vou pôr aqui nesse vidrinho glitter violeta da Índio Doce Sonho. Glitter violeta. Eleneide, já compartilhei, sabe? Obrigada, todos se compartilharam. Gente, muito, muito obrigada. Que Deus abençoe todos vocês que estão compartilhando, que estão me ajudando aí para chegar mais gente na nossa live, tá bom? Para mais pessoas poderem me conhecer, para mais pessoas poderem aprender essa coisa maravilhosa que é a confeitaria, né? Já que eu tô com pouco tempo, 3 meses, graças a Deus tá dando certo. Sim, gente, dá certo sim. Se vocês fizerem tudo certinho, dá super certo a confeitaria. É claro que às vezes no começo é mais difícil mesmo, né, gente? Tudo que você começa é mais difícil. Mas tem que ter persistência, tem que ter constância, tem que ter dedicação. É um conjunto de coisas que se você fazer, dá certo. Eu falo por experiência própria, tá, gente? Comecei do zero. Fiz tudo que eu falo pra vocês aí, eu fiz e faço até hoje. Até hoje eu tenho constância, né? Tem que ter constância. Vanusa, live paga. Obrigada, Vanusa. Ó, agora eu vou borrifar o glitter. Tá, e compartilhei, maravilhosa. Obrigada. Bom dia, Andréa. Boa noite, mandou a Belinha. Boa noite, minha belinha linda. Seja bem-vinda. Gente, bora mandar coração nessa tela, hein? Isso aí, Raia. Puxa a orelha deles aí. Se não tiver coração, você puxa a orelha deles. Olha, eu tô usando a pombinha com caninho. Mas geralmente costuma entupir. Se entupir, você dá umas pancadinhas nela assim, ó. Umas batidinhas, né? E volta a bater. Se mesmo assim continuar entupindo, entupindo muito e ficar difícil de você conseguir continuar, só você tirar o caninho, vira a bombinha de cabeça para baixo e bate. A diferença, caninho sem caninho, é que com caninho eu prefiro porque o glitter sai mais dosado, entendeu? Sem o caninho sai mais glitter e cai mais em cima da mesa. Olha que Fábio, estou tão feliz. Minha irmã, meu cunhado, me presenteou uma batedeira. E ontem comprei as coisinhas que faltavam, graças a Deus. Que bom! Então agora é só você começar na confeitaria. Hoje já começou? Ela falou que vai comprar o curso, essa daí, né, Ariane? Então, você já começou ou você vai começar ainda? Porque se você ainda não começou, agora você pode ir pegando as dicas que eu dou e começando aí. Aí quando eu abrir vaga, senta e me assuma como você falou. Aí sim vai dar tudo certo. Meireles, compartilhei. Obrigada, minha linda. Vanusa, Valentina está te mandando um beijo e muitos corações. Um beijo, Valentina. Seja bem-vinda, minha lindinha. Manda coraçãozinho aqui. A Valéria, boa noite, Fábio. Boa noite, seja bem-vinda. Ó, tá entupindo, tá vendo? Aí, ó, tem que bater. Adriana, boa noite. Boa noite, Adriana. Cristina, boa noite. Boa noite, seja bem-vinda, Cristina. Ei, mas tá me pirraçando da bobinha hoje, só Deus. Ei, Jesus. Meireles, não desanimem, não, meninas. Temos uma professora top aí. É só prestar atenção direitinho. Ela é maravilhosa. Isso mesmo, Meireles. Obrigada aí pelo incentivo para as amigas, tá? A gente tem que fazer isso mesmo, tem que ajudar o próximo, né? Muito bom, gostei. Olha, que já comecei. Suas dicas é perfeita. Então, olha, que agora é só você ter persistência, ter constância, se dedicar.
E não desistir jamais. O segredo é não desistir, tá? Vai haver momentos difíceis? Vai. Tudo na vida tem dificuldade. Tudo na vida, gente, tem dificuldade. Imagina tanto que trabalhar para os outros, empregado, é mais difícil do que você trabalhar para você mesma. Então, por mais que vai surgir dificuldades, tente mais uma vez. Sempre tenta mais uma vez. Dessa forma, você vai conseguir. O segredo é não desistir. Todos que chegaram lá ou todos que estão chegando lá não desistiram. Essa é a diferença. Os que não chegou lá é os que desistiu. Os que desistiu no início, os que desistiram no meio do caminho, né? Então não desistam. Fomer Borucci, comprei seu curso, muito bom. Como é o nome? Fomer Borucci. Complicado, não, filha? Nome. Que legal, fico feliz que você está gostando. Vai entrar muita atualização, tá entrando já, tá? Entrou muita coisa nova já para vocês e vai entrar muito mais. Quero deixar vocês sempre atualizadas para estar ajudando vocês aí a crescer cada vez mais na confeitaria. Lequei, manda um beijo para minha filha Ludmila, ela não perde uma live comigo. Um beijo, Ludmila, seja bem-vinda. Manda coração para mim. Eu sou a dona dos corações, hein, gente? Eita, que pede coração pra lá, hein, Rayane? Você também, né? Só eu não. Olha que linda, cama. Maria Célia, boa noite. Bolinhos da Ivete, boa noite. Val Boulos, boa noite. Chegando agora, Rayane. Sejam bem-vindas. Fico muito feliz com a presença de vocês aqui comigo, tá bom? Nossa, mas tá voando. Tá no meu olho aqui, meu Deus. Ateliê Mari Cakes, boa noite. Você é top. Boa noite, seja bem-vinda. Aninha, oi, boa noite. Você não tira o caninho para aplicar o glitter? Depende. Se der muito trabalho, eu tiro. Se ela agarrar e entupir muito, eu tiro. Mas nesse caso aqui, graças a Deus, tá batendo tranquilo. Aí eu deixo o caninho. Volt André, já está liberado mais aula para nós. Mais? Entrou? Eu nem olhei agora à tarde, à noite, aliás. Na boca da tarde para a noite eu não olhei. Depois eu vou ver se entrou mais, porque quem coloca as aulas não sou eu, tá, gente? É o pessoal da minha equipe que coloca. Tá, e tá ficando lindo. Vai ficar maravilhoso. Sun Cake, Fabi, isso que você está borrifando é somente glitter? Sim, glitter puro, seco, somente. Isso aqui chama bolo glow cake, mas nesse caso específico, esse caso específico vai ser um bolo com técnica de stencil. Então, aqui, a minha intenção não é fazer um bolo glow cake por fazer um bolo glow cake, não. A minha intenção aplicando esse glitter é selar o chantininho. A gente tem que selar o chantininho para aplicar o glitter. Você pode selar ou com leite em pó, tá? Ou com glitter. Aí a gente sela o chantilly e já aproveita e dá um glow no olho. Francineide, boa noite. Estou assistindo o seu live pela primeira vez. Seja bem-vinda, fico muito feliz com a sua presença. Me fala aí se você tá gostando, se você acha minha live diferente das outras, fala aí. Tem mais alguém, gente, que tá aqui pela primeira vez na live? Se tiver, fala aí. Ó, o glitter acabou daqui de dentro, agora eu vou pegar um pouco da mesa pra me continuar aplicando aqui. Deixa eu pegar aqui uma espátula. Só um minutinho. Gente, bora compartilhar essa live quem ainda não compartilhou. E manda muito coração nessa tela, manda coração nos comentários. Quem é a Belinha, manda a Belinha nessa tela. Isso mesmo. Ó, eu tô pegando o glitter da mesa pra me continuar batendo o bolo. É, eu vou dar uma dica importante que eu não falei antes de começar a bater o glitter.
Quando você for bater glitter, limpa a mesa bem limpada, higieniza, seca. Para você poder reaproveitar o glitter, como eu tô fazendo aqui. Aí você guarda o glitter novamente, porque glitter é caro, né, gente? Não pode desperdiçar. Carla, acabei de começar a seguir você, já tô amando. Ah, seja bem-vinda, minha seguidora mais nova. Fico feliz. Ó, no meu Instagram tem muitas dicas para vocês que estão começando a confeitaria. Vai no meu Instagram, corre o dedinho lá para baixo, você vai ver muitas dicas. Eu posto todos os dias dicas. Elô, para selar com leite ninho, usa bombinha também? Sim, da forma que eu estou fazendo. Eleneide, fala, se quiser fazer com chantilly já tingido com alguma cor, pode aplicar o glitter? Pode, mas no caso, se você for usar um glitter lilás, violeta nesse caso, você vai fazer um fundo lilás. Sempre o fundo da cor do glitter. Ó, aqui por cima eu não vou jogar muito glitter porque vou tampar aqui depois. Então não vamos desperdiçar glitter. Vou jogar só aqui na beiradinha, ó. Tá bom, porque aqui em cima eu vou tampar, então não vou jogar mais glitter em cima, não. Olha, ver se tá tudo tampadinho, tem que ficar tudo tampado de glitter. Principalmente aonde vai colar o stencil, tá bom? Aí você confere aonde vai o stencil, tá tudo cheio de glitter. Ó, aqui eu acho que já tá bom. Agora vamos pegar esse glitter, porque isso aqui é o nosso ouro da confeitaria. Jaqueline, Fábio, estou muito feliz. Seu curso é maravilhoso, completo e super vale a pena. Amo confeitaria, o resultado é maravilhoso. E agradeço a minha irmã Olli que me indicou. Que bom, fico muito feliz que você comprou o curso e que tá te ajudando, que você tá conseguindo. Fico muito feliz, tá bom? É muito importante você falar isso em lives, para as pessoas saberem, né, que realmente o curso é bom, que eu não tô aqui só para ganhar dinheiro de ninguém, que eu tô aqui para vender uma coisa que vai estar ajudando vidas, né? Porque eu sei que realmente ajuda. Já tem muitas alunas, muitas e muitas e muitas, que já tem a vida transformada através do meu curso. Então, gente, se uma conseguiu, vocês conseguem também. Só se dedicar, né? Ninguém é melhor que ninguém. Eu costumo dizer isso. Girlaine, tem um bolo lilás com glitter. Esse glitter é lilás? Violeta, mas ele é o lilás. Você pode usar ele, é maravilhoso. Ó, vou catar aqui enquanto a Rainha vai lendo as perguntas. Sandra, tá ficando lindo. Vai ficar lindo, vocês vão ver. Vai ficar um bolo mega colorido. Gente, cai muito glitter na mesa. Às vezes vocês pensam assim: ai, fazer bolo com glitter não. Gasta muito glitter. Gente, mas não gasta tanto quanto vocês imaginam. Cai muito na mesa. Se vocês conseguirem reaproveitar, como eu tô fazendo aqui, ó, limpar a mesa antes. Não gasto tanto assim. Olha aqui o tanto que eu vou pegar aqui. Fico olhando para vocês verem. Meire, já passei muitos perrengues, mas estou aqui há 8 anos. Parei de trabalhar para ficar com a minha filha e ajudo meu esposo nas contas de casa. Meirelles? É. Isso aí, gente. Confeitaria maravilhosa. Hoje em dia tem mulheres, homens, confeiteiros, né? Eu mesma tenho muitos alunos homens. Filha, tá mostrando aqui? Gente, olha o tanto de glitter que caiu na mesa. Como que a gente desperdiça isso daqui? Quando eu não sabia disso daqui, alguns anos atrás, eu jogava tudo fora. Eu não guardava. Olha, eu vou encher um potinho cheio de glitter. E esse potinho aqui é grande, hein? Gente, uma dica para vocês: se tiver alguém aqui que é alérgica a glitter,
Quando for borrifar, coloca máscara. Por quê? Porque às vezes glitter é muito fino e entra no nariz, entra na garganta. E se você for muito alérgica, pode trazer uma alergia, uma tosse alérgica. Eu mesma, uma vez eu tive tosse alérgica de glitter. Aí pode levantar, filho, eu já catei, eles já viram que encheu um potinho. Ó, catei tudo, deu um potinho cheinho. Cheinho o potinho. Então quer dizer que eu gastei um potinho de glitter, gente, porque eu pus dois. Opa. Gastei um potinho pra fazer um bolo de 18 centímetros de altura. Então não é tanto, né, gente? Nossa, mas glitter, gente, é tudo purpurinada. Deixa eu dar uma limpadinha agora aqui pra tirar esse excesso daqui da mesa pra ficar melhor pra gente trabalhar. Quem tá gostando, manda coração. Se tiver abelhinha aí ainda, manda abelhinha nos comentários. Vocês podem mandar coração até no comentário, tá, gente? Eu amo coração em todo lugar. Falei pra eles, Tayana. Mandem coração aí, gente. Agora a gente vai começar a preparar pra aplicar o stencil. Deu data, Adriana. Seu trabalho é perfeito. Que bom que vocês gostam. Fico muito, muito feliz. Tá bom? Leia Linqueiro, Lidiqueiros Confeitaria, mandou a Belinha, confeitando com a Lu, Adriana, Ariana, Adriana, Ivete mandou coração, Gorete. Isso aí, obrigada. Edna Bolos mandou velhinha. Isso aí. Qual o tamanho do bolo? 15 por 18. Edna, lindíssimo. Calma, só vou começando, gente. Tem muita coisa aqui ainda. Isso aqui é só a base do bolo. Bolos da Rô. Bolos da Josi, bolo com glitter é lindo, mas ficamos com glitter por todo lado. Sim, isso é verdade, posso mentir não. Aqui minha roupa, ó, nossa, toda roxa de glitter. Ainda mais por ser preta, ó. Mar Yúria falou, da Venezuela. Que legal, de tão longe, hein? Que legal, seja bem-vinda. Ana, qual a diferença entre glitter e pó para decoração? Gente, glitter é glitter. É brilhoso. Pó para decoração é para você tingir o bolo misturado no álcool de cereais. Ariana, esse bolo precisa de suporte? Ó, se fosse um bolo verdadeiro, 18 centímetros é um bolo alto? Tem necessidade de fazer uma estruturação sim. Jaque, qual o tema desse bolo? Gente, já quando aplicar o stencil, vocês já vão ter uma ideia. Sim. Olha, antes de aplicar o stencil, o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma cor que eu vou aplicar em cima do stencil. Antes de tudo, né? Pra ficar pronto já. Pra fazer essa cor, eu vou usar verde... Tá girado. Sim? Sim? Uhum. Verde folha da Mix com preto da Iceberg. Por que que eu uso preto? Pra me escurecer o tom do verde. Jaqueline, todos os meus clientes perguntam que recheio é esse de tão maravilhoso, até o pão de ló, ninguém descobriu que era pão de ló, de tão gostoso, maravilhoso, tudo de bom. Verdade.
Virleia, tá perfeito esse bolo, amo essa cor, Merelle está lindo. É lindo, lindo, violeta, né, gente? Eu acho lindo também. Meirelles, fala, minha filha está deixando o cabelo grande igual o seu. Ah, que bom, fico feliz que eu tô sendo de inspiração aí pra muita coisa boa, né? Fico feliz. Delícias da Dri, Leia Cakes, mandou abelhinha. Que bom. Rosângela, boa noite. Boa noite, seja bem-vinda com mais verde. Quem tá chegando agora, a live vai pro canal do YouTube, viu? Não vai ficar salvo no Instagram, mas vai pro canal do YouTube. Isso mesmo. Cris, cheguei agora. O que tem de bom hoje? Ó, uma técnica maravilhosa de stencil, tá? A gente tá só começando aqui com a técnica. Nem comecei ainda com a técnica de stencil. Uma linda decoração de bolo temático infantil. Elô, mandou abelhinha. Que bom. Gente, cadê os corações subindo nessa tela? Que eu não tô vendo um coração subindo aí, gente. Bora mandar coração nessa tela. Ó, que eu tô fazendo a cor até chegar na tonalidade que eu quero. Thelma Braga Cake, boa noite, prof maravilhosa. Boa noite, seja bem-vinda. Minhas lindas, maravilhosas da minha vida. Bols da Lia, mandou abelhinha. Vileia, mandou coração. Que bom. Isso aí, gente, bora encher essa tela de comentários. Doce Sabor, qual chantilly você usa? Amélia. Doce de Jace, boa noite. Boa noite, seja bem-vinda. Luana, você tem algum curso com certificado, com direito a certificado? Com certeza, o meu curso, gente, já tem certificado, ele é um curso completíssimo. Ele é um curso aí para formar confeiteiras, para ensinar vocês uma profissão, tá? Tem certificado, tem tudo que vocês precisam. É um curso mega completo mesmo, tá, gente? Tem desde massas, recheios, decorações, bolos de andar, aulas de precificação, tá? Tem aulas de fatia de bolo para ensinar você a fazer fatias para os seus clientes, pra você conquistar clientes, né? Aumentar a sua clientela. Então, é um curso que tem tudo que você precisa, inclusive o certificado. Bolos da Rosana, boa noite. Boas maravilhas da Vivi, boa noite. Boa. Cris Cakes, boa noite, Fábio. Boa noite, sejam bem-vindas. Gente, olha que verde lindo que eu fiz. Coloquei verde folha com preto, ó. Ficou um verde escuro. Vou pegar o stencil. Agora vocês vão saber qual que é o tema, gente. Agora não vou mentir mais não, nem esconder. Gente, eu uso os stencils, ó, da Angel Doce Sonho. Na verdade, quase tudo que eu uso é da Angel Doce Sonho. Glee, tá virado? Aí, parece... Sim? Não. Sim? Glitter, pó pra decoração, espátulas de inox, tudo é dela. Os stencils... Quem quiser tirar print, eu coloquei aí onde tem o número de telefone dela, tem o site Instagram. E tem o arroba do Instagram. Sim, só você entrar no Instagram que você consegue comprar tudo dela. Ó, olha o stencil. Agora não tem como mentir mais não. Vamos ver quem que vai ser a primeira a falar. É, que tema que vai ser esse? Alguém sabe? Esse vai ser o stencil que eu vou usar. Fala o tema aí, arrisquem. Valnete, boa noite. Essa sua doma está um arraso, linda. Boa noite, obrigada. Foi uma das primeiras domas que eu tive, foi essa. Uma das primeiras. Ana Lia foi a primeira a falar, sereia. Sereia? Será que é sereia, Raylane? Será? Pode ser outra coisa também.
É só sereia, que pode ser isso aqui não. Pode ser vários temas. Pequena sereia, sereia, escamas. É, isso aqui é uma escama. Mas que tema vai ser? Pequena sereia, pequena sereia, sereia. Ih, gente, será que é sereia? Então, bora lá, hein? Deixa eu explicar como é que eu vou fazer aqui. Depois você vai lendo enquanto eu vou aplicando aqui. Ó, pra aplicar o stencil, tem que selar o chantininho. Eu selei com glitter. Tem que pôr bastante glitter, tá? Principalmente, foque mais na área que você vai pôr na frente o stencil. Porque o stencil, geralmente, ele fica mais localizado na frente do bolo. Tipo, ele não vai rodear atrás do bolo, entendeu? Então, coloque bastante stencil, bastante glitter na frente do bolo, tá? E se for leite em pó, bastante leite em pó aqui. E outra coisa, você pode fazer da maneira que você sinta mais segura e confortável. É, ou você pode usar alfinetinhos, esses alfinetinhos de cabecinha assim, ó, pra você poder prender o stencil, ou você prende só de um lado, ou você prende dos dois. Ou se quiser também, tem gente que coloca sem prender. Algumas vezes eu faço sem prender, algumas vezes eu prendo, mas aí você vai testar e fazer a maneira que você sente mais segura, tá bom? Deixa eu pegar um suporte aqui. Só um minutinho. Cadê meu suporte aqui? Ó, esse daqui é só um suporte de isopor pra me dar altura na minha bailarina. Fica melhor pra mim aqui. A minha visão. Pode ficar de lá? Já? Pode. A existência aí faltou um buraquinho aqui, uai. Quase que eu coloco a escama de cabeça pra achar ela. Ou é assim? Nossa, tô esquecendo de que é escama. É pra baixo assim, né, Rayane? Sei não. Ah, mas sabe é de nada, minha filha. Tomar cuidado só pra não colocar as escamas de cabeça pra baixo, tá, gente? Aliás, elas são de cabeça pra baixo, eu ia colocar pra cima. Ó, aqui você vai centralizar o stencil. Rayane, você vai, Rayane? Volta aqui, menina. Tem que ler os comentários aqui da mamãe. Aqui você centraliza aqui o stencil. Com cuidado, não precisa ter medo. Só se você socar o dedo forte, porque se socar forte, estraga. Ó, que eu tô prendendo aqui. E vou prender aí em cima. O stencil da Angel Sonho é bom que tem aqui o buraquinho, ó. Tá vendo aqui, Rayane? Uhum. O buraquinho aonde a gente coloca o alfinetinho já tá feito. Foi forte, mas voltar um pouquinho. Foi. Deixa eu pegar mais um aqui. Só um minutinho que eu vou pegar mais um alfinetinho aqui. Deve ter pegado mais. Ai, mas vou tirar aqui da minha, ó. Tirei da minha alfinetinha. Vou colocar mais um aqui, pra dar uma firmadinha a mais. Aqui. Ó, não precisa ter medo. Só ter delicadeza, tem que ter calma. Se você ficar com medo, ficar apavorada, é pior. Tem que ter calma. E tem que deixar a extensa aqui bem justinho aqui. Ó, o outro lado eu vou ficar segurando. Agora eu vou pegar a cor que eu fiz
E vou passando, ó. Tá vendo? Vai passando. Ó. Só você ir passando assim com delicadeza. Tampando todas as caminhas. Rayane, tá desativado os comentários, filha? Ó. Dessa forma. Cuidado, delicadeza, paciência, que dá tudo certo. Se vocês estiverem gostando, vocês mandam coração aqui. Tinha que ter carinha de não estar gostando também, tem, Rayane? Se não estiver gostando, manda carinha de não estar gostando. Mas vocês mandam alguma coisa aí nessa tela. Tá gostando ou não, manda carinha. Ó, tá vendo? Delicadeza, paciência, que dá certo. Doce sonho, Reila. Prof, você podia fazer uma live com o tema Dia das Mães? Sim, vou fazer, claro. Vou fazer para você a inspiração do Dia das Mães também. Vou mandar fazer um topo bem legal. Gente, lembrando que quinta-feira às 8 horas tem live, viu? Sim, toda terça e quinta, né, Rayane? Toda terça-feira e quinta-feira às 8 horas. Se Deus quiser, a gente está firme aqui, né, Rayane? Toda semana. Então, para quem não sabe, coloque o celular para despertar aí, deixa programado para vocês não perderem, porque as aulas não ficam salvas. E os conteúdos que eu ensino é conteúdo de curso, gente. Eu mostro a vocês igual ninguém mostra, não. Bem de pertinho, né, Rayane? Tá focando aí, Rayane? Tá. Tá? Então, você foca aí. Vocês mandam coração aí pra nós, gente. Porque foi muito pedido me ensinar essa técnica de extensão esses dias agora. Então, você mostra direitinho aí como é que faz pra eles. E quem quiser assistir a live novamente para tirar alguma dúvida que ficar, vocês vão lá no canal do YouTube, Um Sonho de Bolo, Fabiana Ferreira. Mesmo. E fala pra eles, Rayana, ativar o sininho, né? Vocês ativam o sininho para não perder nenhuma notificação de algum vídeo, que lá sempre tá saindo vídeo novo. Ó, aqui a gente tem que preencher todos os buraquinhos, todas caminhas. Ó, preenchi. Agora eu vou tirar o excesso. Pior que esse chantilly que eu tô sujando, eu poderia usar ele. Mas acho que dá pra me usar. Agora eu vou usar aquela mesma espátula que eu usei pra pegar o glitter na mesa. Aquela mesma verdinha. Só limpando ela aqui o excesso. Ó, aqui é com delicadeza também, devagar. Não pode apertar porque senão danifica aqui. Só tirar aqui o excesso. Ó, vai limpando o excesso da espátula verde também. A gente não revelou o tempo inteiro, não, né, Rayane? Ah, mas a maioria eu já acertei. Tem como negar muito, não, né? Mas assim, eles não sabem se é de homem. Ah, mas eu falei no início da live, né? Que era É. feminino. Agora já era. Eles já sabem já. Aqui não pode apertar muito, é delicadeza.
na hora de tirar o excesso. Porque se você apertar muito, você vai tirar o chantilly lá de dentro do buraquinho. E não pode, senão não vai ter o formato do stencil. Eleneide, Fábio, faz um bolo com o tema bodas de cinco. Bodas de quê? Zinco. Zinco? Será que é bodas de cinza, né? Não, é dias de casados, minha filha. Ó. Ó, aqui já tá bom. Aqui eu vou fazer outra coisa aqui em cima desse stencil. Não tá pronto, não. Tirei o excesso, vocês viram direitinho como que tira o excesso, né? Agora eu vou fazer outra técnica aqui em cima desse stencil pra ficar mais bonito ainda. Vou reservar esse verde que eu vou tentar aproveitar ele daqui a pouquinho de novo. Ó, o que que eu vou fazer agora? Eu vou usar a bombinha de glitter novamente. Ó, caiu no chão o caminho. Vou usar a mesma bombinha. Vou usar a mesma bombinha que eu usei. Vou colocar um glitter aqui na minha, no meu vidrinho da bombinha. Glitter verde bandeira da Angel Doce Sonho, tá bom? Esse verde bandeira, ele é maravilhoso. Perfeito esse glitter. Agora, eu vou jogar aqui nessa parte aqui verde, com cuidado para não cair no lilás. Tá entupindo, mas é normal. Aqui, com cuidado, tá entupindo muito essa bombinha. Isso aqui fica muito lindo quando você faz com glitter assim em cima do incenso. É normal entupir, tá, gente? Porque glitter geralmente entope mesmo. Dodi Bernardo, quando vai ter vaga para fazer seu curso? É, como que é o nome, Rayane? É, Dodi Bernardo. Dodi Bernardo, em maio, agora, eu vou abrir uma turma no meu curso, tá bom? Só não sei ainda a data certa, mas vai ser mês de maio. Eu creio que vai ser de meados de maio pro final de maio, tá? Então fica de olho aqui no meu Instagram pra você ficar sabendo de tudo. Nos meus stories também. Moana, TikTok, sereia. Ai, essa bombinha tá me passando rápido. Tira o caninho. Mas é nessa hora aqui que eu tô fazendo, eu não gosto de fazer caninho não, porque voa muito espalhado o glitter. E aqui não é a minha intenção voar espalhado. Porque senão vai sujar o violeta aqui. Paciência, gente. Confeitaria, se você não tiver paciência, não vai. Não vai. Sun Cake. Fábio, você coloca desmoldante no stencil na hora de aplicar no bolo? Não coloquei. Vocês viram?
Somente os seis. Sereia, Valéria, Lindomei. Ê, bombinha, tá me pirraçando. Vê se eu troco o caninho, vê se melhora. Vou pegar outro caninho aqui. Ê, bombinha. Gente, cadê a Isabelinha nos comentários? Os coração. Bora comentar aí. Pegar outro caninho aqui, ver se melhora. Dá uma surra nela também que melhora. Ó, parece que fluiu. Parece que fluiu agora. Por pouco tempo. É normal, gente, que o pique faz o glitter. Só não tiro o caninho nesse momento por conta da técnica que eu tô fazendo, senão vai ficar feio. Aí, agora a tela encheu de abelhinha também. Mas ajuda aí, vocês mandam energia pra mim. Que vocês sabem que minhas abelhinhas são minhas energias, né? É meu combustível pra me continuar com vocês. Então vocês mandam a abelha pra me ajudar aqui nessa hora. Porque o trem tá tenso. Heleneide, lindo. Eita. Eita, mas que tá aí todo mundo aqui. Elô, Confeitando com a Lu, Doce Sonho Reina, Doce Sabor, Delícias Caseiras, Márcia, Leia, Thelma, Marta, Daniele. Que bom! Todo mundo na belinha. Isso aí, manda energia pra mim. Ai, eu vou ter que trocar de bombinha. Não tá dando essa daqui agora não, entupiu mesmo. Vou pegar outra bombinha aqui, deixa melhor. Eita, bombinha. Justo ao vivo, me fazendo raiva. Tomara que essa aqui funcione. Se não... Essa aqui eu acho que encostou demais. Então eu vou usar não. Foi. Ai, glória a Deus. Deus é bom. Ai, gente, pensei que não ia dar não, viu? Elô, já estou maluca pra fazer um bolo com estêncil. Isso aí, Elô. Não deixa mesmo pra travar você, não. Faz mesmo. Se você errar uma vez, é aprendizado. Da próxima você acerta. E é assim, eu errei muito antes de acertar. Ananda, a cozinha tá linda. Obrigada, Ananda. Esse também aqui é meu xodó. Nossa senhora, se eu puder, eu fico aqui o dia inteiro namorando. Thelma, fico olhando como você é perfeccionista. Seus bolos ficam lindos. Estou aprendendo muito com você, Fábio. Isso mesmo, tem que ser perfeccionista, tá, gente? Esse é um dos segredos também. Tem que querer fazer sempre trabalho bonito, sempre trabalho. Por mais que não fique perfeito, tente fazer perfeito. Leia, as abelhinhas funcionam, Fábio. Aí, foi vocês, tá vendo? Tá vendo, Mariana? Vocês não mandam a abelhinha, para de funcionar, gente. Vocês têm que mandar a abelhinha o tempo todo. Claro, eu tô movida às minhas abelhinhas. Coração na tela. Daniela, eu não sou ninguém, não. Ó, agora beleza, agora tá funcionando, beleza, bombinha. Heleneide, vou fazer um pra minha família pra ver se dá certo. Isso, treine no bolo fake, treine pra família primeiro. Olha, gente, olha o jeito que ficou. Tá pronto? Não, calma, calma, calma. Ai, esse pouquinho que eu nem vou pegar não, porque me passou raiva essa bombinha. Então, vou jogar até fora esse pouquinho de glitter. Caiu aqui. Caiu pouco também. Ed, vou fazer o meu dessa cor, amei. Vai ficar lindo, vocês vão ver que lindo
quanto vai ficar esse bolo? Vou tirar esse suporte aqui agora, porque eu não vou usar mais não. Theo, não para de chegar agora, belinha, gente, não. Gente, vou tomar uma água, porque eu tô com sede, só um minutinho. Essa bombinha fez eu suar aqui. Deus é pai. É Ariel? Gente, sereia. Tem Ariel, Rayane? Tem. Acertou. Tem? Tem, ela é Ariel. E não? É, a outra filha, é duas. Ah, tem. É duas sereias, uai. Uai, então ela foi a primeira a acertar. Então foi, uai. Porque as outras só falou sereia. Eita, Goiana. A primeira a acertar. Nossa, mas isso sujou tudo. Tudo sujo de glitter, de pó verde, só Deus. Mini bolos, o tempo tá pouco pra fazer bolo fake. Então, mas se você tiver tendo encomenda, bom que você vai praticando, né? Mas se você tem pouca encomenda, treina nos bolo fake pra você ficar boa e cada vez mais craque. Não, não, oi professora, chegando agora, terminei de entregar o bolo do Homem-Aranha. Oi, Nanda, nossa, que bom, fico muito feliz que você tá trabalhando muito, tá? Fico muito, muito feliz. Seja bem-vinda aí. Leia, eu que fui a primeira. Foi, Leia, que bom. Nanda, você é um arraso. Obrigada, agora que eu tô tirando essa aqui do glitter pra gente tirar o stencil. Fábio, vou fazer meu primeiro bolo com stencil. Sim, faz aí um bolo fake pra você comer em casa, pra treinar, pra você ter segurança, né, no que você tá fazendo. Gente, todo mundo que tá aqui na live já fez bolo com stencil. Quem tiver feito, fala aí. É, se tiver alguém que aprendeu agora comigo aqui ao vivo, fala aí que aprendeu agora. Agora nós vamos tirar aqui o stencil. Vou tirar os alfinetes. Dodi Bernardo, parei de fazer bolos porque os meus bolos rachavam. Sério? Você tá... Gente, vocês não podem desistir por conta de uma coisa. Vocês não podem desistir por nada, né? Agora você pode voltar a fazer bolo de novo. Bolinhos da Ivete, eu já, mini bolos, eu já fiz, confeitando com a Lu, já fiz, bolo de André, não fiz, Heleneide, eu nunca fiz, bolo maravilhas da Vivi, não, Márcia, nunca fiz, Lidiqueiros, não, Ananda, eu não. Ó, tirei o stencil, só puxar de um lado e de outro com delicadeza, tá? Deixa eu pôr aqui na pia. Do Sabor, nunca fiz. A maioria não fez bolo com stencil. Sério? Então tá aprendendo agora. Que bom. Fico feliz que eu tô ajudando vocês. Ó, você tá curioso pra ver como é que ficou? Então, olhem. Olha como ficou maravilhoso essas combinações de cores. Agora... Sim? Oi. Olha que lindo, agora tem mais coisa nesse bolo. Deixa eu ver se tem mais coisa. Tem. Ó, agora eu vou pegar esse resto do verde que sobrou. Gostaram? Até agora? Daniela, eu fiz o primeiro semana passada. Rosângela, eu já fiz duas vezes. Zuíta, já fiz. Gisleica, nunca fiz. Irene, Nete, Marta, ainda não. Então, vocês vão fazer agora. Miri Bols, o primeiro foi terrível. Agora aprendi com você. Ai, que bom. Deixa eu
Tem muito chantilly aqui. Opa, tá caindo. Ó, eu tô aproveitando esse verde que sobrou, colocando mais um pouquinho de branco, porque tava pouco. Aproveitando com a Lu, lindo. Fica lindo, né? Do sabor, lindo. Pôr mais verde. Cida. Preto. Eu também nunca fiz. Então agora vocês aprenderam. Agora não precisa ter medo, só praticar que vocês vão ficar boas também. Márcia, não fica a marca do stencil e os alfinetes do chantilly embaixo? Fica um pouquinho, não tem como, né, gente? Porque furou o bolo, né? Fica um pouquinho, mas você pode pegar um pincelzinho mesmo assim e ir colocando glitter com o pincel pra disfarçar. Delícia da Adri, Fábio, você arrasa sempre. Obrigada. Muito obrigada. Opa, tá caindo. Todo mundo falando que não fez ainda. A maioria falou que não fez. Então, na hora que vocês fazerem, vocês me marquem lá no Instagram, tá bom? Leia mandou a Belinha. Que bom. Mandei a Belinha aí. Manda coração nessa tela. Tô misturando aqui pra hidratar esse chantilinho. Porque eu hidrato meu chantilinho na maioria das vezes é com calor do batimento. Vou mexendo, mexendo, mexendo. Pra até ficar no ponto que eu quero. Porque você tá rindo aí, Rayana? Você tá rindo aí? Tá perfeito, professora. Nancy Mari, Elô, Lidy Queiroz, Célia mandou abelhinha. Que bom que vocês estão aqui comigo. Yasmin, será que se eu fizer um bolo grande e postar, será que vende rápido? Como assim? Fazer um bolo grande e postar? Acho que é bolo pronto entrega grande. Não, pronta entrega grande você não pode fazer. Se você fazer pronta entrega, faça pequena, faça um aro 15 ou faça um aro 12 ou um aro 11, tá bom? Pra pronta entrega, porque mais uma coisa, eu não consigo fazer pronta entrega não. A não ser que você tenha um público que esteja acostumado a comprar pronta entrega. Mas caso contrário, é muito risco. O que, que você pode fazer? Fazer fatias de bolo para vender. Não tem coisa melhor para vocês ganhar dinheiro e conquistar uma clientela nova e aumentar a sua gama de clientes do que fazer fatias de bolo para vender. Por que que eu acho que é a melhor coisa? Porque a fatia, ela é o produto que mais se aproxima do bolo original de aniversário, né? E qual que é a sua intenção vendendo fatias de bolo ou vendendo uma coisa menor se você quer ser confeiteira? É atrair clientes para os seus bolos de aniversário, não é? Não só ganhar o dinheiro naquele momento, mas sim, além de ganhar o dinheiro, você vai atrair clientela para comprar os seus bolos de aniversário. Então, gente, não tem coisa melhor para você conquistar cliente do que fazer fatias de bolo. É o número um para mim. Tem o bolo no pote? Tem, mas para mim o número um é a fatia. As minhas alunas tudo fazem fatias, viu, gente? E tem algumas que fazem do jeitinho que tem a aula lá no curso, que eu ensino como que faz. Ó, vou colocar no saco com bico 12 perlé da Wilton, tá? Bico 12 perlé. Vou fazer um detalhe bem lindo nesse bolo. Fábio, qual o número do stencil? Tem número? Ai, tá na pia, deixa eu ver. 11. Stencil 11. É o stencil de escama da Índio Sonho. Só tem um. Só você ir lá no Instagram, no site dela, que você vai achar o de escama. Ó,
Aqui eu tô baseando mais ou menos aonde eu quero que pegue aqui. Ó, tá vendo? Tem que manter uma linha reta. E vai colocando na altura que você quer. Dessa forma. Quem tá gostando da aula, manda coração aí nessa tela. Ó, só até nessa altura que eu quero. Agora, o que eu vou fazer aqui? Gente, o bico é o bico perlé 5? Perlé 12. Bico perlé 12. Sim, perlé 12. Aqui com a mão bem leve. Passa só mais uma vez pra eu consertar aqui. Centralizada aí, Ayane? Tá vendo? Deixa pra cá. Assim? Aí. Aí, só dessa forma tá bom. Só pra gente dar um detalhe a mais aqui nesse bolo. Deixa eu pegar aqui uma coisa. Débora, qual o tamanho desse bolo fake? 15 por 18, Ayane. Não sei onde tá a minha lei. Deixa eu ver aqui. Gente, só um minutinho. A minha areia, filha, onde eu coloquei ela? Será? Tá aí? Um botinho com areia? Tem. Tem não? Um botinho com a cor vermelha? Achou não? Tô procurando a minha areia, gente. Que eu pra mim coloca aqui? Hã? É, me dá? Tem aqui, ó. Hã? Mas eu passo mais. Pega o leitinho pra mim na lata de leitinho. Vou fazer uma areia aqui pra vocês, porque tem só um pouquinho, não vai dar. Tá muito escuro até, não? Tá, então vou pôr mais leitinho por conta disso. Ó, vou pôr leitinho. E aqui já tinha um restinho de uma terrinha. Então, eu vou misturar aqui. O que que tinha aqui nesse restinho que tinha? Leite em pó e chocolate 50%. Vai ficar muito escuro, vai usar demais. Pega lá. A areia tem que ser mais clara. A terra tem que ser mais escura. Se você quiser areia, coloca mais leite em pó e menos chocolate em pó. E se quiser terra, o contrário. Nossa, mas que sujeira que eu tô fazendo, hein? Ó, tô misturando aqui. Tá ativado os comentários, Sayane? Não. Não? Ativa, filha. Aqui eu tô só mexendo. Ó, tá pronto, ó. Ficou uma areinha realística. Ó.
Agora eu vou colocar aqui no topo do bolo, porque eu disse que ia ser tampado, né? Nossa, mas ficou linda essas duas cores, eu amei. Ó. Eu coloco assim no... Acho que foi muito. Eu coloco assim no meio e o que, que eu faço? Ó, vou girando a bailarina e espalhando a colher dessa forma. Aí fica arredondadinho e fica bem certinho. Aí você vai fazendo até no nível que você quer que chega. Gosto de usar farinha láctea. Também dá certo, usei muito. Também bolacha de maisena, você bater no liquidificador, dá certo. Ó, vai girando a bailarina e acertando aqui o que você quer acertar. Acho que coloquei muito. Gente, vocês estão mandando coração nessa tela? Bora mandar coração na tela. Isso mesmo. Manda abelhinha nos comentários, coração. Ó, aqui em cima não precisa ficar lisinho, não. Por quê? Porque é uma areia. A areia não é lisa. Inclusive, eu até bagunço ela assim um pouquinho, ó, depois que eu arrumo. Eu faço assim e arrumo, e bagunça. Ó, desse jeito. Olha a gracinha que ficou. Agora é hora da gente colocar o topo pra dar mais vida ainda nesse bolo. Paçoca dá certo? Uai, pode ser, mas vai ficar mais caro, né? Pode ser, mas fica mais caro. Fiz uma vez com paçoca, mas não dá um acabamento legal, fica grosso. Eu prefiro assim, ó. É simples, se vocês têm leite em pó sempre em casa, né? Então, chocolate em pó também. Então, façam dessa forma. Usei paçoca uma vez e logo após colocar o bolo na geladeira, ela escureceu e não ficou com um acabamento legal. Então, eu ensino pra vocês o que eu faço aqui na minha confeitaria, né? Com leite em pó assim, fica ótimo. Bolinhos da Ivete, assim fica bem real. Fica bem real, gosto. Bacana. Nossa, eu amei essas cores. Amei. Chocobelli, o problema da paçoca é que ela pega umidade do chantilly, então não dá certo. Sim. Usem da forma que eu ensinei aqui, que vai dar certo. Gente, da forma que vocês verem, eu colocar o topo, eu fazer o bolo, é a forma que eu sou aqui, tá? Sempre faço com muita dedicação. Com muito carinho até hoje. Edna Araújo, oi. Oi, Edna. Bem-vinda, minha linda. Vamos colocar muito verde aqui nesse bolo, mas esse aqui fica baixo nesse lugar. Então.
Nancy Mari, Mantobelinha. Isso aí, fique feliz que vocês estão aqui até agora. Ó, vou passar um pouco de chantilly aqui no fundo pra colar. Porque senão não cola, porque tem glitter. Rosalina, cheguei agora, estava na igreja. Seja bem-vinda, fico feliz que você terminou o seu culto e veio, tá? Muito feliz. Ó, eu vou deixar no canal do YouTube, né, Rayane? Vai, minha filha? Vai. Vai ficar lá no canal do YouTube, gente. O nome tá fixado aí nos comentários. É Um Sonho de Bolo, Fabiana Ferreira. Vocês vão lá e se inscrevem, que a maioria das lives estão lá salvas. Tem vídeo ensinando a fazer a bombinha, economizando. É mesmo, pessoal. Essa bombinha amarela que eu uso sempre tem lá no canal do YouTube ensinando a fazer. Eliane, oi Fábio, estava com saudades dessa live, sou uma belinha com muito orgulho, querida. Que bom, seja bem-vinda. Ó, toda quinta, toda terça e quinta eu tô fazendo live, viu? Quinta-feira tem mais, se Deus quiser. Catomas, fiz compras na Hiperfesta por indicação sua e ganhei uma caixinha pra ovo de colher. Que bom, gente, que você foi lá, fico feliz. Que você ganhou também o brinde, tá? Como que ela chama? Tá escrito Catomas. Catomas? Não conheço. Assim, falando assim por nome, não. Lourdes, qual a cor desse verde, pro? Verde folha com preto. Ficou um verde escuro, ficou maravilhoso. Eu amo esse tom de verde. Vocês estão gostando? Olha que lindo tá ficando. Eu tô amando essa decoração. Rosângela, eu fiz a bombinha, Fábio, ficou show. Gente, é perfeito essas bombinhas, eu amo. E o tanto que eu economizo? Nó? Aqui na minha cidade elas são caras, eu economizo bastante. Vocês vão lá assistir pra vocês economizarem também. Isso mesmo. Cauã, que é o nome dele. Sou de Campo Alegre, mas faço compras aí. Cauã? É, ele é de Porto Alegre, mas faz compras aqui em Campo Alegre. Que legal, olha, um confeiteiro homem. Nossa, que bacana. Cida Nascimento, tô doida pra ver o bolo de frente. Ó, acabou o mistério. Virar pra vocês verem, vocês mostram a idade. Espera, filha, deixa eu terminar aqui. Eu não terminei não, deixa eu ajeitar aqui, eu pudei aqui. Gente, vocês não esquecem que quinta-feira às 8 horas tem live, viu? Só virei um pouquinho pra vocês verem como é que ficou. Terminando aqui de ajeitar aqui. Olha, tá sendo transar, Carlinhos? Mais pra cá. Sim? Pronto. Pronto. Como assim, pra cá? É. Você falou pra cá, assim? Uhum. Tá bom agora? Gente, eu amei! Olha que contraste que deu esse glitter violeta com esse verde. Eu imaginei na minha cabeça a decoração e amei o resultado. Eu elaboro os bolos na minha cabeça, gente. Aí eu coloco em prática pra ver o que que deu. Vocês gostaram das combinações de cores? Eu achei muito diferente. Nossa, eu amei, sério. Chocobelli, perfeito. Ana Lia, apaixonei. Paulinha, Bia, meu Deus, que perfeição. Ivete, lindo demais. Cris, lindo. Bernardo, maravilhoso, perfeição. Lu, maravilhoso, perfeito. Você arrasa. Doces da Olá, lindo. Minha Bolos, top demais. Paulinha Bia, apaixonada nessas cores. Sim. Rosalina, lindo. Miribolos, lindo. Guaraci, maravilhoso. Jaqueline, Jesus amado, que lindo. Venâncio, lindo. Ele Doces, lindo, perfeito. Cida Nascimento, nossa, amei, de tanta delicadeza. Gisleica, linda, amei. Miri, arrasou. Leia, perfeito como sempre.
Rosângela, que lindo. Delícia da Adri, lindo perfeito. Que bom que vocês gostaram. Fico feliz. Chocobelli, por isso que eu marco minhas amigas nas publicações. Eu amo. Isso mesmo. Muito obrigada, tá bom? Por você me ajudar e marcar suas amigas. Fico muito feliz e muito grata. Cristina, lindo, Jaque, com Deus, que Deus te abençoe. Amém. Volte, Andréa, lindo demais. Thelma, como sempre lindo. Amanda, perfeito. Eliane, você sempre arrasa, abelha rainha. Que bom, gente, vocês são demais. Valéria, você arrasa sempre. Que bom que vocês gostaram. Fico feliz. Valéria, como não perder esse glitter que cai? Ó, eu ensinei no início da live você reaproveitar o glitter, tá? Se você perdeu, a aula vai pro canal do YouTube. Em todas as lives que eu uso glitter, eu ensino como que reaproveita o glitter. No caso, não desperdiça, você reaproveita. Eu só não peguei o verde porque a bombinha me passou muita raiva, agarrou e tupi demais, eu demorei demais. Aí eu joguei só um pouquinho fora. Mas o lilás, que é o violeta, eu guardei, tá bom? Lena, perfeito. Olha que perfeito. O print, Rayane. Todo mundo já saiu e não tirou o print. Sério? Ah, não vou ficar triste com esse pessoal. Ele tá maluco comigo. Faço uma linda decoração e eles vão embora sem me dar meu print. Mas vocês ficaram aqui e tiram o print. Bora todo mundo que tá aí na live até agora tirar o print e marcar nos stories que vai estar repostando. E vocês vão lá, comentem na foto do bolo se vocês gostaram da live. Deu tempo? Tiraram, gente. Deu, né, Rayane? Gente, vocês repostem lá, tá? O print. E amanhã eu vou postar a foto do bolo. Vocês vão lá, comentem o que vocês gostou, o que vocês achou, tá? A live vai ficar no canal do YouTube. Amanhã a Rayane vai colocar lá no canal do YouTube pra vocês verem o replay. E agradeço a presença de todos, tá? Quinta-feira às 20 horas tem mais, se Deus quiser.